rapaz. Não pode vender bebida. Eu posso beber onde eu quiser, rapaz. Aqui é logradouro público, não. Quem fez isso aqui foi a prefeitura? Vai-te embora daqui, rapaz. Vai estudar. Te dou 24 horas desse posto de emprego. Tu não é capaz de ter emprego, não. Tu é um analfabeto funcional. Vai estudar interpretação de texto. Vai, rapaz. Bora, vem. Bora apostar. Bora. Ah, rapaz, dentro da minha casa. Se eu estivesse na rua, eu tava calado. Ah, que autoridade? Isso não é autoridade porra nenhuma. Traz essas pessoas aqui, isso é autoridade. Vai-te embora, rapaz. Vai-te embora, rapaz. Tu tá falando besteira. Tu já pediu desculpa pra mim semana passada que tu falou que eu era essencial. Tu já era, mas tu não vai se dar nem a vida de bairro, rapaz. Ô, oh, meu Deus, me perdoa, cara. Eu perdi a cabeça, não deu a sua... Eu estou dentro da minha casa, eu quero que você retire da minha casa. Aqui é a minha casa, tá cheio de gente lá. Pois é, mas aqui a gente mora aqui. Então, por favor, eu moro aqui, tá só eu aqui, quatro pessoas. Não, não, você não vai atender, vocês vieram mandar eu embora para dentro da minha casa. Estou dentro da minha casa, por favor, vamos parar com isso, por favor. Semestre, a gente está aqui, vou falar de novo. A gente foi solicitado para vir aqui, tá entendendo? A gente, esse procedimento. Mas eu garanto, se for daqui ou daqui, não foi daqui, foi da pessoa. Não, meu amigo, eu não vou sair da minha casa para canto nenhum. Nossa, tinha esse lugar. Já, opa, opa! Eu tenho câmeras ali, tudinho tem câmeras. Mas quando a gente chegou, não tinha só ligado. Quem mandou você chegar na hora dessa? Meu amigo, para não complicar a história, você quer cinco advogados em cima de vocês? Nós vamos. Mas quem vai, eu sou advogado, eu vou ficar aqui. Vão seguir o serviço de vocês? Daqui eu não saio, daqui você não entra também. Não é possível sair, eu só quero sua data de nascimento. Não vou dar o seu nascimento, eu estou dentro da minha casa. Meu amigo, vocês estão a partir de 18 horas não convidados dentro da minha casa. Isso é, isso é infringir lei. Vocês vão querer responder, fora de responder lei? Qual é o limite da sua casa, dessa zebra para lá? Dali para cá, ó, dentro da minha casa, 65 metros. Tá no IPTU que eu pago, por favor. Pela terceira vez, saiu da minha casa. Meu amigo, saiu da minha casa. Saiu da minha casa. Não vou dar meu nome.